Oi, eu sou o Léo e hoje eu estou aqui com a minha maquininha da Tom Stone, tá, gente? Isso daqui é um vídeo de recomendação sobre essa máquina. Eu já falei sobre essa máquina aqui no canal, mas hoje eu quero falar um pouquinho das possibilidades dessa máquina, da praticidade dela, né? E recomendar a vocês, porque, gente, esse assunto de maquininha é uma coisa que todo mundo, hoje em dia, quase todo mundo tem que ter uma maquininha. Né? Virou uma coisa comum, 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 comum. Ai, quem não quer, gente, vender uma coisa dentro de casa? Às vezes você tem um armário, um fogão, qualquer um negócio que você quer vender. Aí a pessoa, ai, mas eu precisava parcelar. E aí, o que que você vai fazer de sua vida, né? Seja uma pessoa física mesmo, uma vendazinha boba, uma venda de pessoa física, né? Ou seja, para você que quer trabalhar com alguma coisa, a venda de algum produto, algum serviço. E precisa ter e tem ali o seu MEIzinho, o seu CNPJ, e você quer efetuar uma venda, quer parcelar para o seu cliente, como é que você vai fazer? Então, maquininha hoje, gente, virou um trem besta, comum e que qualquer pessoa pode ter. E aí, gente, só que aí entra a questão: existem milhares na internet. A gente fica com aquela loucura na cabeça: meu Deus, qual escolhe, qual é a marca, qual é o melhor que tem, qual é o que tem a menor taxa de juros. Eu tô aqui para simplificar tudo hoje, gente, e falar com vocês o que é a mais fácil, a mais simples, uma das mais baratas, a que tem as taxas melhores também e que dá uma garantia boa e que o suporte é bom. Gente, é essa daqui, tá? Eu sei que na internet tem uma propaganda muito forte de várias, inclusive a que mais bomba na internet, que só fala dessa maquininha, que eu tô até cansado de ver, é a Infinity Pay, né? Que é uma maquininha preta bonita, que eu acho inclusive mais bonita do que essa. Que são as melhores taxas, que não sei o que, que não sei o que. É verdade, tá, gente? A taxa dessa maquininha não é a melhor taxa de todas, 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 a melhor do mundo, não é. Mas a taxa dela, gente, é tipo assim. A segunda melhor taxa que tem. Se eu não me engano, de fato, a melhor taxa que existe, sempre aí ela tá picando o pau pra conseguir ter a melhor taxa de todos, é a tal da Infinity Pay mesmo. Só que tem um grande problema. A Infinity Pay, ela não é para pessoa física, e a Infinity Pay te dá garantia de 1 ano. Essas maquininhas aqui, gente, da Tom Stone, que tem várias, essa aqui minha é a da melhor deles, mas tem uma menor, tem as mais simples, tem as mais baratas, tem várias maquininhas dessa. As maquininhas da Tom Stone, a garantia é infinita, garantia ilimitada. Não importa quantos anos você tem a sua maquininha, a garantia é infinita. Olha isso. E esses trem dá defeito, tá? Não vai comprar achando que nunca vai dar defeito, não, porque uma hora dá defeito. Então a garantia é infinita. Você consegue usar sendo pessoa física, sendo uma pessoa normal aí do dia a dia, você consegue usar. Então, gente, é uma vantagem demais. E a taxa dela é muito perto da Infinity Pay. A Infinity Pay é a melhor que tem, mas a taxa dessa daqui fica bem pertinho, gente. É coisa assim mínima, sabe? Então, o benefício dessa máquina, eu só acho ela feia, que eu não acho bonita ela verde, não. Mas o benefício dela acaba sendo muito maior por ela ser garantia ilimitada e aceitar também pessoas físicas. Então, a vantagem é demais. E no mais, gente, é aquilo que vocês já sabem, tá, gente? É uma maquininha normal, você bota o valor que você quer cobrar pro seu cliente, aí você passa, aí você pergunta. Ela pergunta se é no crédito, se é no débito, você vai selecionar aqui tudo certinho. Quando a maquininha chega, você escolhe se você faz a configuração dela, se ela vai ser no CNPJ, se vai ser na pessoa física. O aplicativo, gente, olha o cartão do telefone, sendo que o telefone tá gravando eu. O aplicativo dela, gente, é maravilhoso, tá? Que aplicativo perfeito, gente. Um aplicativo simples, funcional. O aplicativo, inclusive, da Tom Stone agora tá permitindo você fazer vendas com link, que é uma coisa maravilhosa. Por exemplo, você quer vender um produto, um serviço, alguma coisa, só que o seu cliente, ele tá em outro estado, tá em outra cidade, ele quer parcelar e comprar comprando por um link. Ela também tem o link agora. E ela não tinha, e isso não são todas que tem, tá? E o link é perfeito, a gente funciona direitinho. Você abre o aplicativo no celular, gera lá o valor que você quer e manda o link pro seu cliente. O cliente vai lá, clica, bota as informações do cartão dele, passa e compra direitinho parcelado. Na mesma da hora já cai o dinheiro para você no aplicativo. Você já consegue sacar esse dinheiro com poucos dias. Gente, é perfeito. Eu não tô puxando saco, ninguém tá me pagando para falar isso. Eu tô dando a minha opinião e explicando pra vocês uma coisa sincera, verdade, que vale a pena, tá, gente? E é isso, gente. Assim, ó, de olho fechado. Pode comprar essa maquininha que é a melhor que tem. Aí tem várias, né? Essa minha aqui
É a maquininha com o melhor plano, porque tem vários planos lá dentro, né, que você escolhe. Quanto mais caro você paga pela maquininha, menor a taxa de juros, etc. Todas as máquinas do mercado são assim, tá? Nenhuma maquininha você vai lá dar R$ 100, pronto. Aí você tá com a melhor maquininha com melhor taxa de juros. Não. Quanto mais caro você compra a máquina, mais vai vir um juros melhor, né? Então essa daqui minha, eu lembro que eu paguei nela foi uns R$ 400, foi um pouco carinho. Já tem mais ou menos 1 ano que eu tenho ela. Mas assim, aí você também fica garantido, sabe? Melhor plano, melhor tudo, melhor taxa, garantia infinita. Ai, vale a pena demais. O carregador dela, gente, é isso aqui, ó. Carregadorzinho normal, dois pininhos, né? E aí, o carregador dela, ela é esse piruzinho aqui, ó. Aí você só chega e deixa ela encaixar. Ela tem uma bundinha aqui, ó. Aí você encaixa a bundinha no piruzinho. Cadê? Ah, não, é aqui embaixo, ó. Aí pronto, acabou. Aí ela fica assim. Aí no que ela fica assim, paradinha em cima de uma mesa, ela já tá carregando. É simples assim, gente. Isso aqui. Ai, gente, essa bicha eu gosto dela, tá? Ê, bicha perfeita. E o aplicativo dela é perfeito demais, gente. Você tá doido. Então fica a dica aí pra vocês, tá? Se você gostou, quer comprar a maquininha, o link para comprar essa maquininha tá aqui na descrição do vídeo, tá? Só clicar lá, fazer seu cadastro, comprar. O frete é grátis. Já ela já vem com um chipzinho para poder pegar o sinal, né? É um chip, gente. Você escolhe se é um chip da Oi, se é da Vivo, se é da Claro. O chip ele não cobra nada, é um chip gratuito, tá? É um plano gratuito, é um negócio que já vem tudo dentro da máquina lá, que ela tem um sinal da Vivo e ela consegue captar os dados móveis para poder realizar a venda. Você realizar a venda e é de graça. Gente, é tudo trem perfeito demais, gente. Ó, é só clicar no link e comprar a sua. E aí você clicando no link, você até me ajuda, inclusive, porque entra como link meu, né? O link do meu perfil. Então você compra e até me ajuda. Mas você não paga nada a mais por isso não, tá, gente? É só uma questão de bondade mesmo. Eu tô aqui recomendando a máquina para vocês. E se vocês quiserem, é só clicar no link e comprar. Se você ir lá no site da Toystone e comprar lá, vai ser o mesmo preço que você pegar e clicar no meu link e comprar. É a mesma coisa, tá bom? Então fica aí a dica para vocês que precisam, né, gente? Todo mundo hoje em dia precisa da maquininha. Mais cedo ou mais tarde, todo mundo precisa, vai precisar. Aí fica aí a dica para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilha, dê um gostei e se inscreva se você não for inscrito. E é isso. Tchau, tchau e fiquem com God.